Buraquinho tampado. Mesma coisa. Agora, essa parte aqui que pusemos massa, o negócio é o seguinte: dá uma juntadinha, igual aqui, depois de limpo, só chegar e passar, se quiser passa uma tintinha, né? Ou é isso aí. Pode imitar a madeira. Alguns detalhes, só falo. Sumiu, não tem mais, sumiu o estrago, quer dizer, né, desapareceu, não, esse aí deu uma disfarçada boa, não vai entrar com o pin, não vai estragar e vai segurar a onda. Falta só lixar, agora eu vou lixar os acabamentos tudo em qualquer lugar aqui, com as massinhas e daqui a pouco eu volto.
Agora sim. Olha como é que ficou, gente. Tá muito igual. Olha esse detalhe que ficou mais escuro ali, ó, nessa região. Ficou parecendo mesmo. Ficou da hora. Agora vamos ver se tá bem lisinho, né? Olha só. Ficou bem disfarçado. Nem parece que tinha um buraco. Olha como é que tá lisinho. Beleza, olha. É isso aí. Oh, beleza, nem parece. Que da moral, ó. Ela não vai ficar brilhante, só vai dar uma refigurada na madeira. Vai dar só uma refigurada. Não vai ficar tipo aquele brilho estranho, vai só dar uma melhorada. Então, até daqui a pouco. Então tá aí. Olha como é que ficou. Ficou bem natural. A madeira. Ela ficou bem natural, né? Melhor do que o buraco. Ali foi o remendinho, né? Fazer aqui foi outro mostrado. Aqui, mas ainda não pus uma lixa aqui, né? Não pus um acabamento aqui para a cor parecer. Agora tem que pôr. Aqui em cima já foi lixado e agora a cor tá bem. Era um buraco assim. Foi tampado. E é isso aí. Os buracos nem parecem, nem sei onde tá. Agora de longe, ó. Parece só mais um pedaço da ponta. Não parece remendo. Realmente não parece remendo. Porque a madeira é assim, toda assim, ó. Toda rajada. Mesmo que aqui esteja um pouco mais escuro, realmente não parece remendo. Lisinho, top, é isso aí. Então, tá aqui, ó. Olha como é que ficou. Ficou bem daorinha, bem disfarçado. Melhor do que comprar uma porta nova. Essa é só mais uma maneira da que eu faço para dar uma recuperada. Né? Parecendo mancha, né, da madeira. Dependendo, se você não gostar muito, você pode colocar ela para baixo, que agora a porta tá aí. Consertei as esquinas também, né? Vamos ver, tá difícil de achar. Deixa eu ver aqui. Aqui e aqui. Aqui tinha, foi consertado. Quebrado no cantinho. Ali tinha um quebradão aqui, ó. Foi remendado aqui. Foi também ali no canto lá embaixo. Opa! Eita! Aqui também. É uma coisa que, tipo assim, a pessoa tem que chegar pertão para perceber, né? Que talvez tenha um remendo, porque ficou bem liso. Né, ficou bem liso aqui, o remendinho aqui. É, tem um aqui que eu queria. Acho que eu passei pra ele lotado, até eu me perdi. Eu acho ele aqui. E só um minuto. Danadinho. Ah, sim.
Aqui, ó. Aqui foi o remendo até que grande, se você reparar. Deixa eu... Então, você tem que, tipo, caçar, né? Caçar bem pra poder achar o remendo que foi feito. Mas fica muito, assim, natural. Porque a madeira tem algumas fissuras, né? Então... Agora o grandão mesmo ficou aquele ali, ó. Vamos ver mais de longe. Nem parece. Nem parece. Pode ficar pra trás. Agora o resto, os pequenos, some mesmo. Some total. É isso aí. Ficou dessa forma. Bem liso. Melhor do que comprar uma porta nova aí, ó. Tudo meio manchado. Então, se vocês gostaram desse vídeo e quer mais vídeos como esse, largue seu joinha, se inscreva, compartilhe, que faz toda a diferença. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima. Fui!